Que é bunda, né? Que é a mulher. Ninguém tá mexendo com o pão. Mas você tá filmando. É gostoso, né, Ben? Muito bom. Natureza. É. Aí você vê. As flores, olha as árvores. As árvores crescer. Uhum. Ó, oh, tá dando erosão aqui. Deixa eu ver. Ó. Oh. Eita. Tá braba. Tá. Oh, a árvore tá até. Uhum. Tá bom, tá? Isso é por aí, Júlio.